Shoppings da cidade de Caxias, eu resolvi começar tipo do mais simples para o maior shopping que tem aqui em Caxias. Então eu vou começar, na verdade, numa galeria, não é nem um shopping, é uma galeria que eles construíram depois que eu já estou morando aqui, para tirar assim aquelas barraquinhas de camelô, mesinhas de camelô da rua, tá? Então eles fizeram esse camelódromo, na verdade é uma galeria de camelódromo, e não temos aqui em Caxias, no centro também, camelôs, barraquinhas, mesinhas. Tem camelô sim, bastante, mas eu vou fazer um vídeo à parte sobre isso. Mas aqueles camelôs que forram no chão mesmo, porque para ter barraquinha instalada nas calçadas não pode mais. Então tem essa galeria ali, que na verdade é um camelódromo. Aqui está meu filho, aqui está uma amiga. E então nos acompanha aqui. Vamos começar primeiro por essa galeria, que é na verdade o camelódromo. E aí, durante o vídeo, vou mostrando outros shoppings também, tá bom? Bom, gente, estamos entrando então dentro da galeria que eu falei pra vocês. Aqui é o primeiro piso. São várias lojinhas. Antigamente, essas pessoas dessas lojinhas, eles eram vendedores ambulantes. Tinham barraquinhas nas ruas. E foi feita essa galeria aqui pra eles. E aqui é bem legal, tem dois pisos. Se eu não me engano, só dois. E o banheiro aqui sempre foi bem limpo. Pode ser que eu fique mentirosa hoje. Então, gente, como eu disse pra vocês, olha, aqui é o banheiro, tá? Sempre quando eu venho aqui, tá sempre limpo. Pode ver, ó, eu nem vou usar. Só pra mostrar mesmo o trocador. Sempre que eu tô aqui pelo centro e quero usar algum banheiro, eu venho aqui, porque eu sei que aqui tá sempre limpinho. Pensei que ia ficar mentirosa hoje, mas não fiquei. Vamos seguir então. Vamos subir? Já. Na verdade, eu não fui fazer nada. Gente, aqui é o segundo piso, tem lojinhas até lá no final. Vou até lá o fim pra vocês verem. Ai.
bastante lojas. E lá no final tem uma lanchonete, um restaurante lanchonete. Nossa, nossa. Estamos se focando. Então aqui no final, como podemos ver, uma lanchonetezinha. Aqui é bem tranquilo pra gente lanchar. Eu vou mostrar pra vocês onde eu estava. Quando eu comecei o vídeo, eu estava naquela pracinha ali embaixo. Bem ali mesmo que eu estava quando eu comecei o vídeo. Então vamos lá. Aqui, gente, é a saída. Vocês podem ver que eu tô saindo pelo lugar diferente de onde eu entrei, tá? Que eu entrei na parte de baixo. E aqui a gente sai em outra rua, que é a rua Júlio de Castilho. Então tem duas entradas, na verdade. Agora vamos para um próximo. Agora é um shopping mesmo. Mas não tão grande também, mas é um shopping. Gente, esse aqui é o shopping Prata Vieira. Na entrada eu não falei porque tinha muita gente ali, um ponto de ônibus. Então fica muita gente parada ali. Eu não quis ficar falando muito ali. Mas vamos seguindo aí. Aqui é um shopping. Ali embaixo, estacionamentos. Aqui o primeiro piso. Temos a Renner. Vai querer entrar na Renner, não. Tá, agora vamos ao segundo piso, gente. Tem a caixa. Tá. Mais lojas. Gente, é um shopping bem assim, não é tão grande, é bem pequeno, tá? Mas ainda tem mais dois shoppings aqui em Caxias. Lembra que eu falei que eu vou começar dos menores para os maiores, tá? Na verdade, aqui é o primeiro andar ainda. Lá no final é só caixa eletrônicos. E mais nada. Vai tirar dinheiro, Johnny? Então vamos embora. Agora que vamos para o segundo andar. Estávamos no primeiro. Tem 5 andares. Mas no quarto são banheiros. No quinto a escola Pompeia. Que na verdade eu nem sabia que tinha essa escola Pompeia aqui no quinto andar. Ó. Gente, o que eu tô percebendo é que fecharam muitas lojas.
Olha, tudo vazia. Pra lá eu nem vou, porque tá tudo vazio. Tá? Nem vou, tá tudo vazio. Lembra quando a gente veio aqui, era, tava tudo ocupado essas lojas? Nossa, deve ser a crise do país. Aqui, olha, a continuação da Renner. Sim. A Renner começa lá no primeiro, pega o segundo e agora... Opa, já ia virar pra lá. Fecharam? Hã? Agora que a gente... Tá, gente, meu Deus, agora a gente vai pro terceiro andar. Quase que eu dou de cara no vidro. Elevador, né? Ah, é, aqui tem a praça de alimentação. Deve ser tudo caro também. Olha o que seu pai quer. Deixa eu não vou filmar muito, que tem só a praça de alimentação, crianças comendo. E... Tá, vai querer uma coisa daqui? Então vamos encontrar lá onde teu pai quer ir. Aonde? Então a gente come lá. Tá, gente, lá em cima seriam os banheiros, tá? Eu não vou lá porque só banheiros e a escola que eu disse. Como vocês viram aqui, tá bem... É, fecharam bastante lojas. Então, gente, como vocês viram, muitas lojinhas se fecharam. Fiquei até espantado com essas lojas fechadas. Mas vamos seguindo aí. Agora já estou voltando. Não vai entrar, né? E... Berenice, Cacau Show, O Boticário, Mate, Luz da Lua. Continuação do Boticário e vamos sair. Gente, deixa eu só pro São Pelegrino, mas tiraram o nome São Pelegrino. Não sei o que aconteceu. Colocou Bourbon. Não sei se é propaganda de uma loja ou se é o nome. Mas o que importa é mostrar. Aqui é a fachada do shopping. E agora nós vamos atravessar. Gente, aqui é a entrada. Tem muito tempo que eu não venho nesse shopping. Tô estranhando. Eu não vou filmar entrando, porque é o negócio do gel e tal. Vou dar um pause agora. Gente, aqui... É o andar, né, de baixo do shopping. Geralmente onde eu tô andando aqui agora ficava algum brinquedo pra criança. Parquinho, pula-pula, cama elástica. Sempre tinha alguma coisa, mas devido agora à situação que estamos vivendo, ó, não tem nada aqui. Tá? Aqui tá a escada rolante. Vamos dar uma volta agora aqui embaixo no térreo. Depois a gente vai para o primeiro piso. Então vamos lá.
para tomarmos um milkshake de açaí, para a gente não perder o costume e lembrar, né, dos tempos de Rio de Janeiro. Supermercado Zafre. Esse mercado, gente, pra quem tá vindo de fora morar aqui em Caxias, esse mercado é indicado, porque ele acha, você acha coisas que aqui não, geralmente não tem, tá? Tipo algumas verduras, frutas, legumes, que aqui não costuma ter em todos os mercados, você encontra nesse mercado Zafre. Porém, ele é bem salgado nos preços. Também no estacionamento, tá? Aqui um gourmet. Aqui a loja Beretta, a lojaria Beretta. Vamos agora para o segundo piso.
Natal, era a coisa mais linda. E sempre tinha algum brinquedo, alguma coisa atraente ali para crianças, mas agora não tá podendo mais. Ó, aqui essa parede de vidro para você ver a cidade. E ali espelho vendo eu. Acho que realmente mudou o nome do shopping. Então vamos embora, gente. Gente, esse vídeo não termina por aqui, tá? Como eu disse, ainda faltam dois shoppings. E como prometido, eu ia começar do mais simples para o maior shopping mais movimentado. Então vocês aguardem aí que teremos a parte 2, tá bom? Deste vídeo, conhecendo os shoppings de Caxias do Sul. E eu espero você na parte 2, tá bom? Muito obrigada por assistir até aqui. Que Deus te abençoe. E até o próximo vídeo. Tchau!